Boa noite. E aí, beleza? Vai Corinthians! Vai Corinthians! É nóis! Espalma, Ronaldo, seu cavalo aqui, ó! Diretamente do Cavalote Fielzone, pré-jogo pra vocês aí no YouTube! Olha lá! Aê. Pra você que gosta de futebol, gosta de estar na casa do povo, acompanhando o Coringão, esse é o melhor lugar pra você ver todo o campo aqui, ó. Dá uma olhadinha aí, ó. Falta do jogo e o carro já apanhando já. Olha lá que beleza. Jogada ensaiada. Jogada ensaiada, Bibelo. Tá com cara de jogada ensaiada. Roubou o Dias. Colocou uma surpresinha pra esse time aí. É gol! 2-0 pro Coringão! Coringão! PC pé quente, PC! Mas na verdade que também no lado defensivo aqui o Corinthians está fazendo uma linha quando sai essa cobrança de falta que há muito tempo eles não faziam. Eles entravam muito próximo ao Hugo e agora o Ramon Dias colocou ele praticamente aqui para fora da área grande. Então esse tempo de parada para o Corinthians foi espetacular para ajustar algumas coisas do lado defensivo e ofensivo também, Ulisses. De campo e também para você poder mexer tem que ter um banco bom e o Corinthians hoje também tem. Acho que o Romero pode ser esse cara para o segundo tempo que pode continuar aumentando a velocidade para cima do adversário. Então acho que a torcida aí está inflamada e o time bom dentro de campo também, Ulisses. Que vitória do Corinthians que conseguiu envolver e fez a diferença. O Memphis Depay fazendo seu gol, todo mundo jogando bem. Agora a defesa precisa estar esperta, hein? Porque no jogo contra o Flamengo tem que ter atenção e tem que fazer gols também. Até domingo, o bicho pega. Abraço.